Feliz Dia das Mães, a todas as mães nos dois lados da vida, que o Senhor e Nossa Senhora abençoe a todos. Amém. Olá, amadas e amados. O canal Orações Espiritualistas deseja a você um domingo maravilhoso, com muita paz e felicidade. Vamos começar nossa manhã orando juntos, pedindo por muita proteção e graças para todos nós. Queridas e queridos, hoje é o Dia das Mães. Vamos orar pedindo ao Senhor por muita saúde, felicidade e proteção para nossas queridas mães nos dois lados da vida, que cuidaram de nós, nos alimentaram e amam independente de qualquer coisa. Oremos à Virgem Maria, Mãe do nosso Salvador, para que ela proteja e acompanhe todas as mães do mundo. Nossa frase do dia é: Mãe é o nome de Deus nos lábios e no coração das crianças. William Takkeray. Oremos agora por proteção e prosperidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, agradecemos por mais um domingo poder desfrutar dos Teus cuidados e sentir a Tua doce presença em nossas vidas. Derrama, Senhor, as Tuas ricas bênçãos neste dia sobre as nossas vidas e também de todos os nossos familiares e amigos. Derrama, Senhor, muita paz e muito amor nos nossos corações e livra-nos de todo o mal e de todas as flechas do inimigo. Abençoai a todos que podem descansar hoje de suas lutas diárias. Que possamos ter uma ótima tarde de descanso e uma noite tranquila, com sono reparador, para amanhã acordarmos para mais uma semana abençoada, em nome de Jesus. Meu Deus, perdoa as nossas falhas e nos dê forças para continuar seguindo em frente com a cabeça sempre erguida. Abençoe, Senhor, essa nova semana que se inicia. Nos dê a chance de recomeçar com muita força, fé, otimismo e alegria de viver. Agradecemos por tudo, meu Deus. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro nos mostrai Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que você e sua família sejam protegidos durante todo o dia e noite. Amém. Obrigado por orar conosco. Seja bem-vindo ao canal Orações Espiritualistas e receba as bênçãos de proteção, prosperidade,
saúde e graças de Deus Pai Todo-Poderoso. Fique conosco até o final das orações para receber integralmente os eflúvios benéficos de nossa egrégora. Nós oramos por você. Amém. Deus, que é todo-poderoso, te abençoe e te proteja, e na fé, conceda-lhe as graças que estás necessitando, através da poderosa intercessão de Maria Santíssima, a quem o Senhor nada nega, no poderoso nome de Jesus. Amém. Irmãs e irmãos, juntos em oração somos mais fortes. Reze conosco a oração da noite, hoje às 18 horas. Que o Senhor te abençoe e proteja, agora e para sempre. Amém. Nossos agradecimentos especiais a todos que rezam conosco, e também ao apoio recebido com Valeu Demais, Superchat e Super Stickers, que nos proporcionam levar cada vez mais conforto e orações às irmãs e irmãos do mundo inteiro. Que o Senhor vos abençoe, agora e para sempre. Assim seja. Amém. Permaneça conosco em oração, deixando seu like, se inscrevendo e se tornando membro de nosso canal, e compartilhando esse vídeo. Obrigado por orar conosco, que o Senhor te abençoe, e aos seus entes queridos, agora e para sempre. Amém.